Gleides Oeste. Boa noite, o FatoMaringá.com, falar ao vivo aqui da Vila Olímpica, onde nesse momento acontece a abertura oficial do 14º Festival Afro-Brasileiro na cidade de Maringá. Prazer estar aqui hoje reunindo todo esse povo de várias culturas e de várias religiões da matriz africana. Temos aqui Umbanda, Candomblé, Tambor de Minas, uma representação de um pouco de tudo que o axé traz. Quando se fala da cultura negra, se envolve tudo isso, a questão de axé, a questão do amor ao próximo, da caridade. Eu me chamo Natan Ferraz, sou da Tenda de Umbanda Amigos do Axé. Nós temos um projeto social imenso, acolhemos quase 400 famílias e isso tudo faz parte do axé. É uma lei do axé, amar o próximo e cuidar do próximo. Falando para Brechó aqui, a gente pode nem entender o que está acontecendo lá em cima com as músicas, mas dá um arrepio na gente, é uma energia tão forte que todo mundo traz aqui na Vila Olímpica hoje. Exatamente, a gente vem com o coração aberto para amar, para louvar aos nossos orixás. Orixás nada são do que as forças da natureza representadas com nomes. Eu sempre costumo dizer assim, o que você chama de raios e trovões, eu chamo de Iansã. A orixá dos raios, aquela que cuida, que protege os tempos, que nos ajuda. Nanã, a orixá mais velha, amorosa, cuidadosa, mãe de todos. E assim, inúmeras orixás, com amor, com caridade, com sempre essa palavra e impondo sempre. A religião, ela impõe o amor, a caridade e a união dos povos. E tem uma simbologia, tá vestido de branco? Exatamente, você observar o branco para nós representa a paz. Dentro dos terreiros andamos de branco e descalço, humildade. A paz e a humildade caminham junto. Descalço somos todos iguais, nosso branco é igual ao de todos. E pregamos o maior de todos, o branco que vem de dentro. O branco da paz, do amor, da caridade, do axé, do bem-querer. Isso tudo é representado. O rei das matas, o meu protetor. O rei das matas, o meu protetor. Saravá, meu pai, o santo, sua bênção me acertou. O rei da roupa, saravá, meu pai, o santo, sua bênção me acertou. O rei da roupa, saravá, meu pai, o santo, sua bênção me acertou.
esse marco histórico na cidade de Maringá, a primeira vez que as religiões de matriz africana se mostram para a sociedade. O preconceito só se destrói, só se elimina quando você conhece o outro. Aí você aprende a respeitar. E nós trabalhamos para isso, enquanto gestão pública. Hoje a senhora está aqui nessa festa bonita. O que, que representa para a senhora poder expressar a sua religião? Ah, é muita alegria, né? Porque é difícil a gente ver todos reunidos, todos unidos num bem comum, né? Eu estou amando isso aqui. E tudo isso tem um significado, esse colar, esse vestido colorido, tem uma representatividade na sua religião? Não, esse é a representação da minha religião, que é o nosso Rungeb. Esse representa a minha casa, que eu sou dessa casa. E qual é a sua casa? É o Tambor de Abi. Tambor de Abi. De Minas. E onde fica? Lá no Conjunto Porto Seguro. Aqui em Maringá mesmo? Maringá. Vocês fazem encontros semanalmente, como que é? Mensalmente. Mensalmente. E a população participa? Sim, bastante. Uma vez por mês, à noite, vocês fazem os encontros? Sim, sim. E qual que é a mensagem principal da religião de vocês? Então, nós pregamos quase todas as religiões. A união, o amor, a fraternidade, a comunhão entre todas as religiões. É a mesma que todos pregam, nós também pregamos. E como que é o nome da senhora? Aurora. Aurora do quê? Ricardo Moreira. E a senhora repete o nome da igreja, da religião? É Tambor de Mina. Tambor de Mina. Muito obrigada. Eu que agradeço. Só um minutinho que ele já tem. Ah, tá bom. O menino tá dando descarga. Ele vai. Mãe. Nós estamos aqui no 14º Festival Afro-Brasileiro na cidade de Canção, onde acontece aqui na Vila Olímpica, e já na primeira noite da abertura oficial teve a premiação para o professor Dr. Maurício Domingos. Criou a comissão antirracial da OAB, a primeira comissão, e dali você começou a trabalhar mais dentro das comunidades africanas. Conta um pouquinho esse currículo para nós. É um prazer estar aqui falando com vocês. É, eu saio da faculdade de Direito, né, integro a OAB, e percebi que na OAB faltava essa comissão, essa comunicação com a igualdade racial, e como era o lugar, meu lugar de trabalho, pensei em fazer algo ali, e a gente criou, junto com a presidente da OAB de Maringá naquela época, a primeira comissão de igualdade racial da Ordem dos Advogados do Brasil, aqui da subseção de Maringá. Posteriormente, essa comissão me deu uma cadeira no Conselho Municipal, e dentro do trabalho do Conselho Municipal, a gente acabou também assumindo a presidência do Conselho Municipal de Promoção da Igualdade Racial, onde pensa tanto a Comissão de Igualdade Racial da OAB, mas o Conselho Municipal de Promoção da Igualdade Racial, pensa políticas públicas voltadas à população negra de toda a sociedade, mas principalmente aqui de Maringá e região. A primeira Comissão de Igualdade da OAB começou na gestão passada, a primeira da história, então nos deixa muito orgulhoso de estar nessa conquista. Foi com a presidente Ana Paula Pelajá Bandeira, hoje é o presidente Éder Fabrílio Rosa, que também mantém a comissão, hoje a comissão está atuante, e são formas da sociedade civil organizada estar atuando também junto ao poder público para essas políticas públicas. E receber esse prêmio nessa noite hoje, o que significou para você? Ah, é uma honra muito grande, né? Às vezes a gente fica até assim achando que é imerecido, porque hoje é um momento histórico aqui em Maringá, que é a união de todas as casas da religião de matriz africana, e estar perto de tantas pessoas importantes para o movimento negro de Maringá. E receber uma premiação nesse dia é uma honra muito grande. Levo isso para o meu currículo, para a minha vida, e como eu disse lá, é um recado para continuar no movimento, continuar lutando, não apenas algo que eu já fiz, mas e sim para continuar fazendo. Esse daqui é o momento, nós estamos no centro da cidade, ocupando e mostrando que nós existimos e que todos os espaços
são para todos os maringaenses, independentemente de qualquer coisa. Esse espaço é nosso. 14º Festival Afro-Brasileiro, em companhia da Brechó, que é responsável por tudo isso aqui. Festa animada essa, parabéns! Isso, é o 14º Festival Afro e é um momento ímpar, porque nós estamos aqui com as religiões de matriz africana, porque nós sempre fomos invisibilizados. E agora nós estamos aqui para marcar esse território, para todos os anos vai acontecer no dia 21 de março esse encontro das religiões de matriz africana. Olha, pode a pessoa nem entender o que está acontecendo aqui lá no palco, mas que a gente fica arrepiado com toda essa energia, a gente fica, né? Com certeza, é a energia, é essa energia que emana de todos os orixás e faz com que a gente fique arrepiado. É muito bom. Esse momento histórico para a cidade de Maringá, em que as comunidades de matriz africana se reúnem aqui, né, numa praça pública, ocupando seu espaço. Afinal, né, a gestão, ela acolhe todos, né? O sol brilha para todos, então todos têm direito de estar usufruindo e participando dessa cidade. Agora eu estou do lado do pai Lucas, isso, que é do candomblé, né? Sim. Fala um pouquinho da sua religião e aonde vocês estão aqui em Maringá. Bom, meu nome é Tata. É um nome carinhoso que se dá dentro do candomblé. Então, sou Tata Lucas, sou filho de Oxum. Nossa casa fica na Marangueiras, Avenida São Domingos, 688. Bom, nossa casa tem os dois lados, né? O candomblé de Angola e a Umbanda. O que eu posso falar da Angola? Nós cultuamos os nossos iquinses, os 16 orixás, né? A evolução de cada um deles. Quando nós estamos tocando o candomblé, é para uma feitura de santo, é o recolhimento de algum filho. E dançamos o xirê, dançamos para todos os orixás, fazendo as evoluções em dança, roupas típicas, comida típica, enfim. E falando de roupa típica, você está numa roupa típica hoje? Sim, esse é o branco do candomblé. Mas normalmente a gente usa a cor do orixá. Vou dar um exemplo, sou de Oxum, deveria estar de amarelo. Sou de Abaluaê, branco, preto, vermelho. Sou de Ogum, azul, vermelho, azul, branco. Enfim, vai se mesclando as cores. E todas elas representando, está sempre representando um elemento dentro do próprio panteão dos orixás. Os meninos aqui estão simbolizando alguma coisa, ele aqui? Hoje eles estão simbolizando a Umbanda, eles vão fazer a apresentação da Umbanda. Isso aqui é o Zé Pelintra, na linha de malandragem, Umbanda. O Will vai estar representando os marinheiros. O Diego vai estar representando os caboclos boiadeiros. O Gabriel vai estar representando Exu Merim. Aqui. O Guilherme vai estar representando Cosme e Damião, que é uma das grandes festas dentro do Brasil. Todo mundo conhece. A Gislaine vai estar representando Preto Velho, que é aquele que vem nos ensinar a fazer remédios e a cura. Vai estar representando Oxóssi, vai fazer a dança de Oxóssi, vai fazer a dança de uma cabocla. E o tio Cleverson vai estar representando os baianos, a riqueza, o carisma e a alegria dos baianos dentro de uma gira de Umbanda. E qual é a mensagem do candomblé? Qual é a mensagem ela traz para a comunidade? Para a comunidade? Aquilo que a gente vem brigando, é aquele espaço que a gente vem brigando. Nós somos do axé, união, se fazer a união entre todos os povos, independente da cor, da nação, da religião. Nós estamos pregando o nosso legado como todos pregam o seu. Agora chegou a nossa hora de pregar o nosso legado. União, paz, amor, levantar a bandeira branca de Oxalá para a paz. Quando a pessoa chega a primeira vez na casa de vocês, do candomblé, tem um modo para se expressar alguma coisa? Uma palavra para dizer é do candomblé? Axé. Axé, então. Axé. Ah, que legal. Axé para todo mundo, né? Obrigado. Muito obrigado e vamos apreciar mais esse festival afro-brasileiro. Agora vem dança de tambor e na sequência vem Umbanda. É pra mirê.
Ogufalo, ei, Ogufalo, mas o companhia do secretário da Juventude, secretário de Cultura e o vice-prefeito que chegou também. Um momento bem legal para a cidade, esse festival, né? É um momento festivo, né, que a gente está comemorando aqui, o Festival Afro-Brasileiro. É uma forma de dar visibilidade para as pessoas de diferentes etnias aqui na cidade, principalmente as pessoas negras, para valorizar essa cultura, porque nós estamos vivendo num tempo muito difícil. É um momento que a gente não somente resgatar a cultura, mas também para dar visibilidade para os artistas e todo mundo que envolve nessa pauta em questão ao relacionamento de promoção e igualdade racial aqui na cidade. E a Secretaria de Cultura não para nunca, né? Termina uma coisa, começa outra, e hoje esse festival valorizando as religiões e a cultura africana. Boa noite, pessoal. Boa noite a todos e todas. Trabalhamos de segunda a segunda e está aqui a prova. O resultado da organização, da ação, junto com uma comissão de representantes do movimento negro, e agora enegrecendo a Vila Olímpica. Fizemos o maior carnaval da história aqui, 20 mil pessoas passaram. Agora estamos fazendo o maior festival valorizando as casas e os grupos, as culturas afro-brasileiras e as casas aqui da cidade de Maringá. Axé, foi assim que você começou, né, o seu Axé discurso. Axé para todo mundo. Axé para todo mundo. Que bonito ver essa cultura africana podendo mostrar essa diversidade para a população. Com certeza, eu acho que o Brasil é formado por várias raças, né? E uma das principais dela, historicamente, também é a raça negra, né? Então, um lugar como esse aqui, onde tudo acontece aqui, né? O Vitor falou que aconteceu o carnaval muito bem organizado, pacífico, sadio, né? Aqui, atrás da gente aqui, é um pessoal jogando vôlei de praia e aqui a gente se divertindo, né? Ouvindo a vendo a cultura negra. Isso é muito bacana, né? Então eu acho que Maringá está num momento muito bom. Eu sou o secretário de aceleração econômica, né? Mas estamos voando alto na economia. 30% de aumento de arrecadação de um ano para o outro. Mas também estamos voando alto na questão cultural. O Vitor, brilhantemente, está sendo um secretário maravilhoso, sabe, trazendo várias atrações e atrações para todos os gostos, né? Então, é obrigação nossa, sim,
valorizar também a raça negra, a cultura afro, né, porque faz parte das nossas raízes. Então é isso aí, é axé para todo mundo. Axé para todo mundo. Saudação à Umbanda. Pedir para a mãe Kátia se apresentar e falar um pouco da sua religião. Oi, eu sou mãe Kátia, mãe Kátia de Sogô, dirigente do Cuê Sogocí de Marialva. Nós somos Topor de Mina. Estou aqui hoje para representar a minha casa de Marialva e a casa de Abê da mãe Glória, que fica aqui em Maringá, no Porto Seguro. E a gente veio fazer parte, né, desse grande evento, desse festival. Nós já abrimos o festival anteriormente, né? E agora estamos aí para ajudar, para brilhantar e para trazer a todo o público, né, o que é a família do Axé, o que é o povo do Axé e fazer com que essa união perpetue, né? Bonito ver todas as religiões africanas presentes hoje aqui na Vila Olímpica. Ah, é um marco, né? É um marco. Porque conseguimos representar todo mundo. O candomblé, a umbanda, o tambor de mina. Então a gente está muito feliz mesmo por essa união. Né? E está aqui tem gente de Maringá, Sarandi, Marialva, tem gente de Rolândia, de Londrina. Estamos conseguindo trazer a região inteira para cá. Thank you.
Já tô me sentindo parte aqui. Yeah.